Telecurso 2000, um programa de educação do Sistema Fiesp e da Fundação Roberto Marinho. Nesta quinta, a alegria rola solta em Zorra Total. E logo depois, uma viúva que perdeu o marido e o amante no mesmo dia e ganhou um problema muito estranho. Você decide. Emocionou milhares de pessoas, agora em CD. Amigos 99, é som livre. Atenção, vai começar agora uma teleaula de português segundo grau. Este módulo tem um total de 80 aulas. Hoje, você vai assistir a teleaula número 78. Bons estudos. Telecurso 2000, um programa de educação do Sistema Fiesp e da Fundação Roberto Marinho. Hoje no Video Show, Éder Jofre é convidado especial do Buvuca e Nova York pela Leite, de Thaís Araújo. Logo depois do Jornal Hoje, eu tô aqui esperando você. Não há dinheiro no mundo que me pague a saudade de você. Minha garganta arranha, tinta e os azulejos do teu quarto, da cozinha, da sala de estar. Em paz eu digo que eu sou o antigo do que vai adiante. Andando nas nuvens, já venda, é som livre. Atenção! Vai começar agora uma teleaula de inglês primeiro grau. Este módulo tem um total de 30 aulas. Hoje, você vai assistir a teleaula número 9. Bons estudos! Telecurso 2000, um programa de educação do Sistema Fiesp e da Fundação Roberto Marinho. Bom dia, veja agora um resumo das notícias que nós...